Tá aí a Rampage, gente, pra gente mostrar pra vocês aqui todas as versões, né? Essa, a princípio, que eu tô gravando nesse box aqui no Circuito dos Cristais é a Laramie. Então é a versão mais luxuosa, talvez a mais comportada, porque a RT você vai ver, inclusive, na pista comigo. Acompanha, saca e fica de olho, porque a gente tem muito pra mostrar desse carrão. Fala, Breno. E aí, meu amigo? Tudo bem, Jorge? Rapaz, esse homem aqui é o VP da marca, gente. E sabe muito de picapes também. Por quê? Começou com as brutas, as brutonas. É isso aí. E agora, com o meio termo. Na verdade, Rampage, um novo produto que a Stellantis está lançando, by Goiânia, nessa fábrica, que é uma das fábricas mais incríveis do mundo, gente. Não é porque eu sou de Pernambuco, não. Porque o pernambucano é incrível. Mas é porque de lá que sai a Rampage. Vai surpreender nas três versões, você acha? Ou qual seria a sua preferida? Olha, a gente sempre tem, no gosto pessoal, uma preferida, né? Mas a gente está vendo que as pessoas têm uma reação diferente. Então, por isso que a gente resolveu fazer três versões com muita personalidade. Essa Laramie com todos, né, os acabamentos cromados, com uma estética mais tradicional. A Rebel já trazendo todo um aspecto off-road. E a RT, né, cereja do bolo, com muita esportividade. É algo inédito também no segmento de picapes. Pronto, depois do Breno, hora da gente mostrar um pouco mais do detalhe do carro. Faróis full LED, uma assinatura bem legal. Essa é a Laramie, né, gente? Com esse cromadão, para quem gosta dessa base cromada, vai se amarrar na RAM. Gostei da assinatura, do reflexo que remete o conjunto óptico dos faróis. É um detalhe bem exclusivo dessa pegada. Você vai ver. Eu tenho uma base aqui embaixo, bacana, em que simula a cor do alumínio, mas é tudo no plástico aí, tá? Lembrando que o ângulo de ataque é de 25,7 milímetros e de saída 27,5. São bem semelhantes, então gostei do ataque desse carro. Rodagem 18, como o Breno falou aqui para mim, mas nessa roda diamantada eu trago um lado mais comportado desse carro, que estampa a assinatura aqui do lado, Rampage gigante, assim como tudo no RAM remete a essa força, né? Eu tenho RAM Turbo aqui em cima. E embaixo do capô, logo aqui embaixo, eu tenho a opção do 2.0, 170 cavalos de potência, você já conhece, e tenho também a opção do motor mais forte, o Hurricane 4, com 272 cavalos, 40 quilos de torque. Tem energia. Mas como tem energia para a gente mostrar? Mas desenha, porque ela parece um touro nessa lateral. Acho que pelas portas, sim. Mas tem uma energia diferente, uma proposta diferente. O entre-eixo a bordo é semelhante. A gente vai ver que a cabine, o que te dá conforto na parte de trás é a remodelagem dos assentos. Aqui eu tenho uma capacidade de reboque bacana. Eu tenho uma capacidade volumétrica de carga aí de 980 litros quando a gente abre essa caçamba de forma suave, que pode ser na chave também, gente. E 1.015 quilos de carga, todos são 4x4, por isso que você está vendo a assinatura, mais uma assinatura da Laramie, da RAM e do 4x4 aqui. E desce suave. Essa descida aqui é genial. Tudo coberto também, tá? Com essa luz de LED que traz vida a bordo. Não esqueça de, quando comprar um carro desse, se você não vai ter uma utilidade rural forte, optar por uma capota elétrica, porque a capota vai fechar e transformar isso aqui num baita de um baú. Aí, fechando, tão leve, gente. Você não imagina. Câmera de ré com projeção digital, a gente mostra na central aqui. E nesse detalhe da lanterna traseira, olha a bandeira americana. Aqui, quando eu ligar a luz de ré, você vai ver, nesse exato momento, que vai dar tempo de mostrar para vocês aí, que vai simular a bandeira americana aí na jogada. Saca só aí. Dei um ré aqui no câmbio seletor.
Olha como fica. Como ninguém é de ferro, para a gente estar ouvindo aqui o tempo inteiro o motor, o diesel, trabalhando, a gente vai chegar numa próxima parte dessa picape. O que levaria você a ter uma Laramie, por exemplo, e não uma Rebel, a mais esportiva? A picape que o presidente Luiz Inácio teve lá com a Janja, e a Janja quase se jogando em cima da picape. A gente viu, mas viu sim na fábrica. Aqui a gente está no Circuito dos Cristais e eu quero dar uma volta na versão RT para você acompanhar comigo na pista. É um pouco diferente dessa. Depois a gente volta para mostrar mais da cabine, porque a matéria é assim. Tem participação especial, tem tudo que você quer ver na Rampage, aqui em Minas. Fala, caronas! E aí, gente? Tô aqui a bordo da Rampage na sua versão RT, a mais nervosa, com 272 cavalos de potência e algumas interferências no Circuito dos Cristais aqui em Curvelo. O que é que a gente vai ver? É uma vontade de acelerar. A princípio, vou voltar a contar para vocês o seguinte. Já na largada, e se eu não olhar no retrovisor, eu não vou achar que o carro tem caçamba, viu? Porque eu já gostei do acerto de suspensão, mesmo no modo suave. Esse motor, acho que vai fazer a diferença em relação ao 2.0 diesel que a gente vai testar numa pista off-road. Rampage, ela pode se tornar o melhor produto da planta de Goiânia. A princípio, na entrega do luxo, eu estou vendo isso aqui, numa baita de uma tela grande e numa pista cheia de chinquene. Chinquene são esses desvios que vocês estão me vendo frear, parar, para a gente não sair da pista. Na verdade, algumas pessoas conseguem fazer isso. E a ideia aqui é fazer uma tomada legal, é trazer um pouco mais de pegada da picape, trocar de marcha aqui no volante, gente. Como é muito melhor do que a Fiat Toro, viu? Nem se compara. Mas não mesmo. E eu quero levar em consideração aqui que é claro que a Toro tem um motor 1.3, aquele motor que já vive muito no sufoco, com 185 cavalos. E aqui sobra esse 272 do 2.0 Hurricane 4, um baita de um motor, de uma experiência a princípio suave, mas bem generosa. Tô rodando, puxando e exigindo do câmbio de 9 marchas, que eu joguei nessa caixa seletora aqui. Essa pista é muito boa de andar, por isso que a turminha de Stellantis também não abre mão de desenvolvimento e engenharia, viu? É isso aí. Para isso, quando eu pregar a primeira reta, na próxima curva, eu vou abusar de um botãozinho nervoso que tem aqui, que é o tal do botão RT. Que nas outras versões, na Turbo Diesel, na Laramie e na Rebel, ela tem a tecla Sport. Aqui não, personalizaram um pouco mais. E se você está comprando uma picape do tipo mais urbana e menos estradeira, começa a enxergar a RT como aquela sensação de esportividade e exclusividade, viu? Porque acho que poderá ser um dos seus próximos carros. Vai entrar na sua lista. Eu estou dirigindo. Estou no modo RT, gente. Pegando mesmo para valer. Vou até dar uma frenagem mais segura aqui, porque cara, faz a diferença, viu? Esse modo RT. Mas faz a diferença mesmo. Já me convenceu. Ou seja, eu tô a pouco mais de 1 minuto e meio, 2 minutos aqui, conduzindo a picape. E eu já tenho a sensação de que o dever de casa está cumprido. Falta andar nas ruas. Na pista é uma exigência, é um outro malabarismo. Mas
trazendo até um pouco mais para o modo manual desse paddle shift, já que é para se divertir por aqui. Sou fã do campo manual, meu querido. Deixe disso. Como é teu nome? Guilherme. Guilherme tá aqui do meu lado e tava até pedindo, joga no automático, que é automático, eu quero modo Nutella, dirigir uma picape dessa, quando eu posso dar uma trabalhada melhor. Gente, a caçamba tá vazia e ela não joga. Ou seja, a suspensão independente na traseira, ela entra, parece que ela mergulha comigo na curva. Tá errado, menino? Tá correto. Vou fazer uma fechadinha aqui pra chamar o carro na minha mão. E vem, viu? Pra mim, tá dado como certo. E o ronco do escapamento é aquele sonoro aviso de que você tá num carro mais esportivo. Vocês são uns danados, viu, engenharia da Stellantis? Uns danados. Caramba. Que demais, que evolução em relação a produto, né? Renegade, Compass, Commander, Toro e agora Rampage. Quero só olhar, inclusive, quando eu fizer as minhas observações do lado de fora, seu departamento de pintura, que é um dos piores, na minha opinião, em termos de fábrica no Brasil, conseguiu evoluir para entregar uma textura bacana a esse carro aqui, porque no Commander nunca me agradou aqueles olhos de peixe na lataria. Eu sou de falar, viu, gente? Tem gente que não gosta, não. Mas o carro é bom, viu? Rampage 272 cavalos, torque lá em cima, são mais de 40 kg de torque, é o que dá para sentir por aqui. Uma picape que anda sempre no 4x4, gente, que faz 0 a 100 no seu Hurricane com 272 cavalos de potência em 6,9 segundos. Mas nessa versão aqui, a 2.0, de 170 cavalos a diesel, pode anotar aí, na minha opinião, quais são das mais vendidas. A preferência pelo diesel em picape é muito grande. E aqui você tem uma linha de acabamento muito bacana, acho charmoso. Como é charmosa essa entrega aqui, tá? Como a gente vê tudo isso na RAM. Esse motor com 38 kg de torque, manda muito, viu? 380 Nm. É o motor que está no Commander, no Compass. Já esteve um dia no Renegade e está na Fiat Toro, no grande best-seller da Fiat, feito no Polo Automotivo. Então, quando a gente dá uma olhada aqui, saca para valer a história da RAM num acabamento legal. Está sentindo falta aqui dos amortecedores no capô? Eu também, viu? Carro dessa categoria, nesse naipe, tinha que ter uma outra proposta também para você suspender. O capô é leve, tá? Tem uma vedação, inclusive, bem generosa. Observe aqui que na testeira do capô, ele tem presilhas que prendem uma guarnição que trabalha aqui do lado desse suporte. E essa haste aqui, gente, ficou feiosa, viu? Curti isso não, mas poderia ter os amortecedores. Vamos vendo. Tirando um pouco mais, tudo com muita facilidade. Fechou o mergulho na cabine. Vamos mostrar esse carro que tem suspensão, como eu falei para vocês ali. McPherson na frente, independente, multilink na traseira, gente. Essa suspensão na traseira é aula da engenharia da Stellantis. Mas aula mesmo. E vi isso, viu? Como vi isso? Então, vamos juntos para a gente dar um mergulho nessa proposta e descobrir que essa RAM deve estourar de vender, viu? Tem um lance legal aqui que a gente vai entrar na pista de conforto. Liberação total, ruído, acústica.
Então, de leve a carroceria estressa um pouco, é óbvio que isso acontece. Mas no grande lance, os picapeiros entenderem aqui que a zona de conforto desse modelo, inclusive o alerta digital sonoro deu aqui, preciso dar uma só uma aceleradinha aqui, uns 40 por hora. Mas é um carro que é uma faixa aí de uns 10 ou 15 milímetros abaixo. 10 milímetros mais baixo. 10 milímetros mais baixo em relação a Rebel e a Laramie. Então, vou buscar um pouco mais de ruído aqui e vibrar 60 por hora, tá? O grande lance é que se você estivesse descalço aqui nessa pista, já estaria destruído. Mas ó, o ruído que eu estou vendo aqui é do suporte da câmera. Eu não tenho absolutamente mais nenhuma outra percepção fora do padrão. É um show, viu? Diminui aqui para os 40 por hora e já deu para perceber os sentidos. Agora a gente vai entrar na pista que inspira o modo veludo de ser. Então, 4x4 aqui é automático, tá, gente? Tem bloqueio também ou não? Tem. E a gente vai testar lá no off-road. Off-road a gente vai andar no bloqueio aqui. Aqui nós vamos pegar uma pista esfuracada e depois uma parte rugosa para avaliar. Essa é a jornada, ele pegar uma pista mais com alguns buracos. Essa picape aqui, inclusive, tem roda 19, gente. Talvez não seja mais confortável, tá? Tô jogando a meia roda lá, outra roda aqui pra gente tomar o controle. Essa é a Ram, que tá com a gente na pista do Circuito dos Cristais, aqui em Covelo. Você acompanha. Esse é o momento mais esperado aqui da nossa prova, do nosso teste. Modo RT, máximo de potência, máximo de torque. Buscar aqui o 0 a 100 na vibe do carro. Já posso acelerar? Então é comigo, já trouxe pro modo manual aqui, gente. Vou ter que fazer uma curva aqui em menos velocidade, até 80 por hora. Mas já estão mandando eu vibrar por aqui. 70, 50, aí vão. Para dar um pouco mais de segurança. É bom demais, viu, gente? Exigindo aqui do corte do motor. Motor 5.500. Trouxe uma marcha de força aqui. Vou ter que desacelerar. Na parte que começa a ficar bom, a gente tem que trazer para a margem de segurança. Duas vidas a bordo aqui, a outra você não está vendo não. Mas meu engenheiro já disse para mim que quem manda em casa é a mulher dele. Sim. Como é o nome da tua mulher, meu? Dani. Dani? Sim. Você é demais, manda muito, viu? Estou aqui ganhando um pouco mais de força do carro, deixando até a caixa passar do limite, mas aqui eu vou a 160. A proposta é 220 de máxima.
Eu preciso ter mais pista. Não consigo aqui. Tô até entrando mais rebelde aqui, fritando um pouquinho de pneu. Dando a marcha mais de força. Mas vamos ver aqui o que é que roda. Pé no canto para ver se ela acelera. Chegando aqui a 180, gente, 190 por hora. Deixa eu frear bem aqui para a gente entender o freio. Bom, viu? Normal, sair de 190 para 50 por hora. O carro tem que procurar o chão. Tá aqui minha saideira pro box. Sim. Quando tá ficando bom, a gente tem que parar. Agradecer aqui o Corpo da Engenharia. Nome e sobrenome, irmão? Guilherme Sete. Guilherme Sete. Marido da dona Dani, que manda pra caramba. É isso aí. Tamo aqui, gente. Dani, manda o um vídeo pras amigas aí, porque se todo mundo gostar, tô fazendo homenagem pra você, viu? Chefona. Valeu. Valeu, Guilherme. Valeu, obrigado, cara. Tamo junto. Hora da gente entrar na cabine, gente. Banco elétrico aqui, de 12 vias. Puxei aqui nesse suporte pra gente mostrar um pouco mais de como é aqui por dentro. Você já viu que aqui também o passageiro vai na mordomia, né? No controle elétrico do banco. E se a gente der uma... Mostra aqui, Emerson, por favor, como é que ficou o desenho desse banco. Como ficou bom, estiloso e, na minha opinião, é a grande diferença da cabine em relação à Fiat Toro. Porque o espaço é espaço. É bem semelhante. E aqui na frente é uma zona de conforto diferente, assim como atrás, por causa das espumas, do desenho do banco, sim. E aqui dentro, como é que você vai ver? Um soft touch do painel, uma simulação aqui, couro, tá? Couro, um pouco de um plástico que simula metal, e aqui em cima também esse emborrachado, que fica legal nessa combinação. Tela que a gente já falou para você, e o Breno Camei explicou pra gente, o vice-presidente, né, numa participação especial aqui desse vídeo, como é que seria, por que a disposição dessa tela horizontal. Por que não houve a opção da multimídia vertical e sim essa nova tela horizontal, gigante, por sinal, hein? É, uma tela de mais de 12 polegadas. E foi uma discussão interessante que a gente teve, porque tradicionalmente, né, a geração atual da 1500, da 2500, 3500, tem a tela vertical de 12 polegadas, mas a gente resolveu olhar um pouquinho além, então nós nos inspiramos aqui na Ram Revolution, o conceito que foi apresentado na CES, é que já traz mais horizontalidade. E isso faz também uma combinação muito interessante com um cluster de 10.3 polegadas, full digital também. Se eu tocar no botão de partida e exigir aí um toque direto do diesel, você vai ver um cluster digital aqui, semelhante ao do Commander, direto, e vai ver a nossa tela de 12,3 polegadas, mas é grande, com todas as funções. Essa tela aqui já simula o futuro do que você vai ver em Commander e Compass, viu? Anota aí, porque os botões somem dessa base, estão aqui na lateral, e é assim que ela vai entregar. O ar-condicionado, volume, ar-condicionado, dando a disposição da temperatura. E nessa função aqui, gente, assim como diferente da RT, eu tenho um botão RT aqui que simula a esportividade, tá? Que entrega um canhão de força. O clique da caixa seletora é legal. Olha a projeção da imagem de ré. Como é generosa. Gostei da caixa de 9 marchas e de como ela é conduzida aqui, de como eu tenho um toque no clique, no manuseio desse seletor. Freio de estacionamento eletrônico tá aqui comigo. Então, controle all-road aqui, auto-road por aqui, tração, estabilidade. Apertou para descer sozinho, está aqui também o botãozinho. Ou seja, o ADAS nesse carro, que reconhece lá atrás o tráfego cruzado, frenagem de emergência, faz tudo. Ele é uma espécie de corpo protetor da tecnologia para o motorista e para o dono do carro também. Então, você tem um pouco mais de uma base legal, porque na RT isso aqui é escurecido. Então, eu tenho LED aqui
na luz de cortesia. E uma observação muito bacana, que é essa mistura de cores a bordo da Rampage. Acertaram com um preto piano, com a entrega desse volante super esportivo, elétrico e com essa base que te dá uma sensação de que você realmente está numa RAM. Bem compacto, mas é uma RAM. Então aqui atrás eu preciso só pontuar para vocês como é a zona de conforto. Vamos lá atrás. Na parte de conectividade, a RAM vai te entregar o RAM Connect por 12 meses na faixa para depois você pagar uma assinatura que vale a pena, viu? Um carro conectado é outra coisa. 6 portas USB. Ninguém, absolutamente ninguém, vai reclamar, vai arengar com isso, né, gente? Eu tenho essas saídas aqui atrás, eu vou poder usar muito bem. E lá na frente, né? Você pode, inclusive, puxar um fio e trazer. O CarPlay Android Auto sem fio nessa central, que é um charme. Mas aqui atrás, continua sendo mais ou menos. Melhorou. Melhorou no dispositivo dos bancos. Achei os bancos um pouco mais inclinados, não, porque são 23 graus para poder garantir um pouco mais desse conforto aqui. Mas estou achando que a sensação é bem semelhante à da Fiat Toro nessa condição. Só que a Toro com um banco mais reto, tá? E aqui não. Veja o conforto, eu tenho 7 airbags para proteger todo mundo por aqui. É uma zona de segurança que eles não abrem mão disso. E claro, no visual. Porque tanto na versão mais esportiva quanto na mais comportada, a Rampage te entrega essa beleza, essa energia. Uma energia que eu faço questão de compartilhar com vocês, tá? E não é aqui no banco do carona, não. Eu gosto de dirigir. E como? Então, estou saindo aqui para mostrar para vocês um outro lance, né? Que eu falei que adoro dirigir, gente. Mostrando aí. O som é Harman Kardon, não tem uma assinatura legal. Mas essa parte aqui, uma parte que eu não gosto na Toro, no Commander, no Renegade. Essa capa de soleira aqui, gente, ela suja toda hora. Então tem que sujar porque as pessoas passam o pé o tempo inteiro aqui. Mas é um produto que arranha muito. Então quando a gente traz isso aqui, enxerga aqui na base. Poderia ter uma outra base de acabamento, na minha opinião. Mas nessa troca de fornecedores, quanto custaria colocar no projeto isso? É algo que particularmente só a mim incomoda. Com muita gente, pode ser que isso não vá acontecer. Mas eu preciso trazer isso aqui para que você veja. Um pouco mais da Rampage, um pouco mais do visual da picape, porque do lado de fora, na minha opinião, só faltou o teto solar. Mas como faltou? Um teto panorâmico, porque isso dá um visual legal, dá uma estrutura bacana. E é dessa forma que eu vou me despedindo de vocês. E trazendo muito mais, porque a próxima fase dessa matéria, sabe qual é? É a gente no off-road, viu? Trazendo aquelas imagens e dando aquele rolê. Fala, caronas. Hora do 4x4, do test drive, das impressões que você está vendo comigo aí. Acabei de receber um pacote de 500 quilos na caçamba. Caçamba que leva até 1.015 quilos, tá, gente? Estou aqui nessa dança porque está um massapê. O carro é um 4x4 automático. Todas as versões da Rampage são desse jeito. E enquanto eu deslizo por aqui, você está vendo imagens desse trecho do 4x4, onde o esforço é mínimo, mas mostra que em situações como essa aqui, uma lama relativamente pegajosa, a picape cumpre o seu papel. E volto a falar para vocês. Esse motor 2.0 Hurricane, acho que se é para escolher entre as duas versões e você não vai ter aquela paixão pelo óleo diesel, vai nele. Olha o que eu estou dizendo. Estamos acelerando aqui. Deixa eu trocar um pouco da sensibilidade dos pneus. Eu acabei de sair de uma pura lama. Trabalha na engenharia, Ricardo? Sim, na engenharia. O cara trabalha na engenharia, tá aqui comigo. Até o rádio ele desligou, viu, gente? Pra não atrapalhar aí a grande conversa da gente. Ele acabou de me dizer que preferia estar comigo do que no carona do Guilherme lá. Depois eu explico pra vocês.
Tracking Track. Tem uma área aqui que a gente dá uma parada. Eu preciso entender um pouco desse tracking, dessa nova fase do parque de diversões aqui. É onde o carro balança pra caramba também. Ou seja, condição de vida rebelde a bordo da Rampage. Onde as imagens de apoio vão mostrando como é que a picape trabalha. Esse é um dos vídeos mais longos que eu já produzi aqui para o canal, para o programa Automotor também. Você que já acompanhou um pouco comigo da Rampage no Instagram. Tá vendo o momento do carro por aqui. Dentro da água é lama. Nesse trecho tem muita lama. E parece, meu amigo, que nada tá acontecendo aqui. Ou seja, 10 por hora. Os sensores já fizeram leitura do terreno. E lá vamos nós. O carro vai pedir licença e você vai mostrar que o ângulo de ataque de 25 é bacana e de 27,5 atrás funciona. Então a gente vai aqui aprontar o carro. Colocar ele aqui e subir. Subiu, meu amigo. Tá com preguiça? Sobe de escada, hein? Tá com preguiça, hein, Ricardo? Tá feito. Valeu, gente. Tamo junto, carona. Vai se despedindo aqui do off-road, gente. Com esse cenário, com essa pista, nessa troca de imagens, com esse visual aí, aéreo, completo, do circuito dos cristais, da pista, do on, onde a gente acelerou muito. E aqui no off, que até a escada a gente subiu. Tamo junto. De Rampage, espero que você tenha curtido, viu? Porque eu adorei. E sabe o que é melhor? Quando a gente faz tudo se divertindo, gente. Ricardão, tamo junto, né? Tamo junto. Aí.